Oi, gente, e aí, tudo beleza? Olha nós aqui de novo, mais uma gameplay pro canal LW Games, é isso aí, hoje aí, Euro Truck Simulator 2, nós estamos aí na nossa série Oiapoque Achui, simulação extrema dentro do mapa EA, galera, estamos no EA Buzz aí. Vamos lá, galera, olha o tanto nós já andamos, hein, nós já andamos aí, saímos lá de Oiapoque. Já descemos aí, estamos chegando no sudeste. Tá chegando aqui próximo ao Espírito Santo já, galera. Estamos aqui em Mucuri, na cidade de Mucuri, município de Mucuri aqui na Bahia. E lembrando que nós estamos na terceira viagem aí, que nós vamos aí até Itaguaí, Rio de Janeiro. Beleza, gente? Ainda falta chão demais. Falta chão, galera. Falta muito chão ainda. Vamos lá, vamos perder tempo não. Então, lembrando que eu tô com mascarelo, uma mascarela aí. Né, gente? O pessoal já tava almoçando aqui no restaurante. A lanchar aqui nesse restaurante Cassino Família. Restaurante Cassino Family, né? Estava aqui almoçando. E agora nós vamos voltar pra estrada. Antes da gente voltar pra estrada, deixa eu ligando o ônibus aqui. Ok, vamos lá. Lembrando que os defeitos já continuam ainda, gente. 1% de dano aí. Pra mim, 1% de dano. Gente, vamos lá. Você que ainda não é inscrito no canal, eu convido você a se inscrever no nosso canal aí. Né? Não esqueça de deixar aquele like aí, clicar no sininho para receber as notificações, beleza, galera? Agradeço demais aí a oportunidade de estar com vocês aí. Beleza? Gente, lembrando que a série é Oiapoque Achui, Simulação Extrema. O ônibus, eu peguei ele lá em Oiapoque. Não dei manutenção, não vou dar manutenção enquanto não chegar em Chuí. Então, gente, ele vai ter que aguentar o tranco, né? Vai ter que aguentar o tranco, porque... Então, vamos pegar um pouquinho mais de estrada aí. Gente, faltando 860 quilômetros pra terminar aí... pra terminar a nossa terceira viagem. Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou rodar no mínimo aqui uns 400 quilômetros, 430 quilômetros. Siga mais ou em menos, frente. Né? Pra gente fazer em duas viagens, finalzinho. Tá, galera? Fazer esse finalzinho em duas viagens. Vou fazer em 430 quilômetros, depois mais 400. Vai esperar eu ir? Beleza, hein? Cara, deixa eu ir. Vamos lá, cara, deixa eu ir. Vambora, galera. Recalculando a rota. Município de Mucuri. Vamos continuar descendo a 101 aí. Sentido Rio de Janeiro. Siga em frente. Eu fosse me parar aí, bater em mim. Foi uma sorte pra aquela caça bater em mim, rapaziada. Vamos descendo aqui. Só que o Mucuri não ficou amarelinho não. Será que vai ficar agora que eu passo a pé da palavra? Pode ser, né? Pô, amarelinho. Aí. Vambora. Esse pedaço, hein, galera, ó. Começando a cair, ó. Cair à tarde. Começando a anoitecer. Uma estradinha que tá bem ruimzinha também. Sentindo puxar o volante aqui. Espírito Santo, Bahia. Nós chegamos agora no Espírito Santo, galera. Estamos no Espírito Santo já. Estado, né, Espírito Santo? Vamos
vamos lá, hoje é quinta-feira, né? Hoje eu postei aí nosso primeiro vídeo de jogos diversos aí, que foi o Proton Bus Simulator. Então, hoje já postei pra vocês aí o Proton Bus. Se quiser tá assistindo aí, galera, eu vou tá deixando aqui no cardzinho, no finalzinho do vídeo aí. Ação aí, tá? Bacana a primeira viagem, hein? Ficou bacana. Gostei. Assim, a gente tá aprendendo a mexer ainda no jogo, né, gente? Configurar ainda, faltam as coisinhas pra mexer, mas eu gostei do primeiro. Eu gostei, particularmente. E a opinião de vocês também, que é a minha do conta, né, galera? Vocês vão gostar aí. Então tá aí o link pra vocês aí. Gente, lembrando aí que nós somos no 10º episódio dessa série. Esse capítulo, né? O 10º capítulo. Tá? Gente, eu programei 15 capítulos. Mas no 10º, nós estamos nem na metade do caminho ainda. Pá, tá bem. Vamos aí na frente, ó. E, com a sorte, pegar isso aqui, senão vai fazer igual aconteceu com a outra lá. A outra viagem. Foi desastrosa. Acabei batendo ainda, né? Mas vamos lá, voltando aí ao assunto. Nós estamos no 10º capítulo aí, tá, galera? Então tem mais 9 capítulos aí. Se você ainda não viu os outros capítulos, gente, dá uma olhada lá no playlist aí da Oiapoque, a Shui, Simulação Extrema. Tem um playlist só pra essas. Eu tô indicando também no finalzinho desse vídeo aqui, tá, galera? Pra vocês aí. Ok? Aproveitar aqui. Tá meio torto. Aí. Essas obras que não acabam. Lembrando aí, gente, que o link para o mapa aí na descrição do vídeo para vocês embaixo aí, tá? Acessarem o canal do Mapa EA para fazer download. Lembrando que o ônibus também vem junto com o mapa, beleza? O ônibus vem junto com o mapa. No mais, vou ficar quietinho agora. Vou deixar vocês curtirem essa viagem, gente. E concentrar um pouquinho mais no volante também, né? E daqui a pouquinho eu volto a falar com vocês aí. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Yeah.
freada, dá uma travada, rapaziada. Não é todas não, mas tem uma que cai de um lado o FPS, cai, ele trava. Literalmente. Já percebi isso em algumas cidades. Muito, mas cai muito. E olha que eu tô externo, hein? Áreas, galera.
a placa de quebrar a mola, não teve quebrar a mola, não. Prepare-se para virar à esquerda. Bem, galera, tô meio resfriado. Vire aí, à viu, esquerda. Né? Eu só tô no espio. Tá brabo. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Thank you.
siga em frente. Pegando próxima vitória, galera. Já estamos em Serra no espaço. Bom, ele morreu, cara, né? Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Travada bufa. Rodando bem, de repente do nada é trava. Pode ser meu computador, pode ser teu computador que seja, né? Cariacica. Mantenha-se à direita. Eu vou falar uma coisa com vocês. Eu morei em Vitória 2 meses, rapaziada. Foi igualzinho, igualzinho o acesso aqui, tudo certinho. Na verdade, de Viana, né, galera? Ficou muito parecido ao acesso. Eu buzinei pra ele ainda que eu tô indo, ele tá vindo. Oxe.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Galera, eu vou estar parando no próximo posto. Eu tava finalizando nosso capítulo 10 aí. Tá que chove, rapaz. Choveu mesmo aqui. Eu já queria agradecendo a você aí, né, pela audiência, por nos acompanhando nessa gameplay, nessa série, né? E espero que vocês estejam curtindo aí. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Esse posto aqui à frente, galera. Na verdade, na rodoviária, aqui é uma rodoviária. Vamos estar parando na rodoviária de Conha. E a gente vai continuar o próximo capítulo aí. Então fica muito comprido também, fica cansativo, né, galera? Então a ideia é fazer uns 30 minutos. Já rodamos aí 400 quilômetros aí. Desde a nossa saída, né? 400 quilômetros. Andamos aí. Beleza? Então. Aqui assim. E aí, galera, vamos lá, vamos recapitular rapidão aqui essa viagem nossa aí de hoje. Nós estamos em Mucuri e paramos aqui em Conha, no Espírito Santo, galera. Nós descemos aqui, estávamos, cadê o Mucuri, Mucuri, rapaziada. Aqui, ó, nós estávamos aqui, é que nós andamos bem, galera. Você continua andando nessa medida, que acho que acredita que dê pra fechar aí nos aproximadamente 16, 17 capítulos aí. Você vê que ainda falta muito chão pra chegar ao sul, né, galera? Falta chão demais pra chegar aqui em Chuí, viu? Chão demais, vai dar conta. Então, galera, vou ficando por aqui. Até a nossa próxima gameplay, se Deus quiser. Não esqueça aí, se você não é inscrito ainda no canal, inscreva-se. Clica no sininho aí pra receber as notificações, beleza? E deixa aquele joinha, aquele comentário bacana pra gente aí. Ah, não se esqueça, esse aqui é o 10º capítulo. Nós temos mais 9 capítulos anteriores a esse aí, beleza? Gente, um abraço, fiquem com Deus. Eu fui.